turma, é hoje. Ou não. Ou não. Rapaziada, segura a emoção. Se liga aqui, ó, pra quem não conhece, Blaze, nosso incrível patrocinador, beleza? Como que funciona Blaze? Tem alguns jogos disponíveis aqui pra você jogar e tentar ganhar uma graninha extra, porém, é para maiores de 18 anos, tá? Já fica aqui o recado. Se liga, vem comigo, eu tenho jogado Mines e hoje vamos de novo de Mines, tá? Eu já botei aqui 1.500, o meu total tá 5.152 já com 1.500 aqui. O que que eu tenho que fazer aqui nesse jogo, rapaziada? Eu tenho que achar diamante. Se eu achar bomba, eu vou perder, como vocês viram, tá? Então a gente vai botar 1.500 de novo e vamos pro jogo. Ó, meu total foi para 3.652. Um diamante, dois diamantes, três diamantes, quatro diamantes. Vamos tentar mais um. Cinco diamantes, mais um. Vamos retirar. Deu tudo certo, se liga. Meu total foi para 10.050 e a gente conseguiu ganhar uma bela graninha. Como se faz para você participar? Entra na plataforma, tá? Faça sua inscrição, use o cupom LUKE. E olha, para depositar é fácil, tem cartão de crédito, você pode usar o Pix. E quando você fazer seu primeiro depósito, use o nosso cupom LUKE que você vai ganhar um bônus de boas-vindas aí de até R$1.000. Então fica ligado. E também não esqueça do sorteio semanal de inverno, que nele você pode concorrer a R$1.000.000, tá? Fica ligado também nessa dica. Bora pra cima agora, que tem muita coisa aqui pela frente nesse vídeo. Bom, é hoje o que, rapaziada? Que a gente vai fazer um time aqui épico. Ou não, de novo. Donnie não quer colaborar aqui com a minha fala, velho. Mas então vou fazer o seguinte, vai deixando o like aí, se inscreve no canal. Ó, melhorou agora, hein? Temos o Werner 93. Quem sabe a gente tenta montar um time da Primeira Liga pelão. Ou não. Abdi Pelé 98 merece uma chance aqui também, velho. Meio campo central, agora a gente tem o Modric. E rapaziada, outra coisa importante, hein? Quem não assistiu, saiu o vídeo com a treinadora. Mas eu acho que a gente vai voltar com o vídeo desafio da treinadora. Com o desafio da treinadora, né? É, de draft aqui no canal. Então fiquem ligados, tá? Então já vai deixando o like, se inscrevendo no canal, deixando a notificação ativada. Passa no Futmeme, passa no nosso canal secundário, tá? De games. E só vamos junto. Por enquanto temos jogadores bons. Olha esse Davis aqui pedindo passagem, mas aí, mano, o Cucurella me ajuda mais no entrosamento, né? Até que tá realmente saindo uns jogadores aí da Premier League bem apelões. E o Carlos Alberto, ó. Maravilha, mano, maravilha. E até o goleiro não foi ruim não, pô. É, o problema é que não veio ninguém da Premier no gol. Mas assim, não foi ruim. Eu vou pegar o Donnarumma, tá? A gente tem um time titular com 93. Se a gente tirar um atacante melhor que isso, a gente já mata esse time aqui praticamente. Que isso, maluco? Agora o problema é entrosamento. Deixa eu ver isso aqui. Até que deu bom, hein? Até que deu bom. O Modric que tá sofrendo. Tá? O Modric tá sofrendo essa meiuca aí. Deixa eu tentar tirar o meio campo aqui melhor, manos. Não foi o... Opa! Opa! Uma cartinha até que agradável, mas assim... E pior que encaixa. Nossa, pior que encaixa. Olha isso, mano. Tá, o que, que eu preciso aqui ainda? Goleiro. Goleiro da Premier League. Vai, Donnie. Ai, mano, o goleiro deu ruim. O goleiro deu ruim, deixa eu ver. Zagueiro português. Ih, rapaz, o goleiro deu ruim. Então vamos fazer o seguinte, manos. Vamos pegar aqui o francês aqui, né, que joga no Milan. O goleiro deu ruim. A gente tá com classificação 94, muito forte. Nossa senhora. Condé já vem pra cá. Calma. Calma, vamos tentar arrumar isso aqui. Calma. E agora vem, ó. 94, 95. O bagulho tá sinistro. Deu até uma coceirinha na cabeça aqui, rapaziada. O bagulho tá sinistro. Tá um time muito bom. Agora com certeza vai começar a dar aquela queda. Mas se a gente não utilizar os jogadores aqui que aparecerem, eu vou pegar o maior overall sempre pra tentar deixar a classificação lá em cima. De Bruninho. Vai encaixar como uma maravilha aqui. Ou não. Ou não, tá? Ou não. Só que assim, o que a gente pode fazer? Utilizar o De Bruninho no lugar desse Icon depois começar a partida. Que ele tem 93. Ou não também. Rashford 97 pede passagem, hein? Que isso, cara. Uns caras muito bravos vindo aqui, manos. Rapaz do céu. Temos o Dempsey. Se a gente quiser botar mais Premier League lá. Mas aí o Dempsey não vai roubar a vaga do 98. Então a gente tem o Di Natale. Vamos fechar com o Di Natale. Mano, o ataque dos sonhos está vindo aqui. Simplesmente isso. Nossa senhora. Que é isso, manos? Tá maluco? Só deixa eu ver um negócio aqui, ó. Se eu botar ele aqui, o De Bruninho aqui, dá ruim? Dá ruim. Tem que deixar por enquanto o Modric. Quer dizer, o Lundberg.
E aqui na ponta, o nosso grande jogador, Abdi Pelé. Abdi Pelé pedindo passagem. Faltam 3 jogadores num draft insano. Nossa senhora. Que é isso? Que é isso, amigos? Que é isso? Depois vou ter que mexer nesse time aqui. Mano, se vir um atacante Icon 98, tipo Ronaldo Fenômeno, ia ser aí um esculacho. Não foi aqui o caso. E vamos fechar agora com a última cartinha. Tá. Não poderia pedir muito também, né? Deixa eu pegar esse. Que isso, mano. Mas o time foi um esculacho mesmo. Quem se deu mal foi no gol. Se aparecesse um goleiro da Premier League, tipo um Alisson Tots, ia ser ideal. Eu não sei nem quem utilizar de tanta gente boa que eu tenho no time, mano. Rapaz, 95/95. A gente pode fazer algo histórico. Pode sair o 195. Mas eu vou ter que tentar achar aqui entrosamento pra esse time. Esse é o problema. 5 pontos. Falta muita coisa, né? Tá, vamos deixar assim por enquanto e vamos pegar agora o treinador, mano. Tá, vamos pegar o treinador. Opa. Ai! Mano, falta um pontinho. Mano, calma. Falta um pontinho de entrosamento. Será que a gente vai conseguir 195? Vou ter que mexer no time, tá? Cristiano Ronaldo, Rashford, Rubem Dias... Por enquanto, 194, faltando um pontinho de entrosamento para conseguir 195. Foco em mim aqui. Senhoras e senhores, simplesmente 195. Aplausos, aplausos. Solta fogo, solta papelzinho pelo alto. Faz a festa, levanta os bracinhos. Mano, 195, velho. Conseguimos o recorde. A gente tinha conseguido 95 de classificação semana passada. Mas entrosamento não tinha dado 100. Agora conseguimos 195 cravado. Será que teve algum canal que já fez isso? 195 cravado? Sem entrosamento, 95 classificação? Comenta aí se já teve alguém, manos. Que coisa absurda. E olha só o que eu tive que fazer. O Lundberg teve que ir, tá? Pro gol. Mano, doideira, velho. Doideira, manos. Doideira, porque, mano, ficou um absurdo. Eu botei o CR7 99, Lewandowski 97, o Rashford pra cá, o Werner ficou lá, o Kanté aqui. Aí eu tive que botar aqui o Sanches, junto com o Rubem Dias, com o Cucurella aqui, o Carlos Alberto. Mano, o que deu sorte também foi esses dois icons, tá? O Carlos Alberto é muito bom. Esse aqui poderia ter sido até outro icon no lugar dele, mas ajudou muito em entrosamento. E assim, a gente fez 195. Cara, olha esse banco, só pra vocês terem uma ideia. 98, 97... 96, 93, 93, 90 e 90. Foi uma parada surreal. A gente teve sorte também no treinador. É aquele momento que eu falo pra vocês. Deixa muito like, tá? Mas muito like. O que eu tô pensando pra hora da partida? Fazer da seguinte maneira. Começar com um time assim e botar logo de imediato no gol o goleiro francês. E também o nosso zagueirão aqui, ó. O Condé, tá? Fazer isso no início da partida. E ir pro jogo, amigos. Aí depois a gente tem mais banco aqui pra utilizar. O problema é que eu vou matar, talvez, aqui, velho, a possibilidade de botar Mané, Abdi Pelé. É muita gente boa. É muita gente boa, velho. Não sei o que eu faço, tá ligado? É muita gente boa, velho. Mais uma vez, só pra gente registrar esse momento maravilhoso. Tá? Se liga, rapaziada. Ó. A gente faz isso. Dá. E aí troca aqui, ó. Ó. 195. Tá? 195. Tá aí, registrado. Registrado, 195. Que time, amigos, que time. A gente tem que fazer um teste com ele em campo. Vou pensar o que eu vou fazer aqui pra trocar esses jogadores. A gente deve ir pra partida assim, ó. Ó, vamos pra partida assim, acredito eu. Porque a gente não perde entrosamento individual. Todo mundo acima do 7. E a gente já vai com o goleiro certo. E aí, o que eu tô pensando pra fazer na troca aqui? Tirar o 91 Icon. E talvez encaixar um Abdi Pelé ali, não sei, mano. Não sei, é muito jogador bom, tá? Mas vamos pra partida assim. O mais importante, 195 completo, rapaziada. Conseguimos. 196 acho que seria um sonho meio audacioso, hein? Mas tá aberta a caça ao 196. Aí nosso adversário, mano, também tá com um time muito forte, hein? Vamos lá, por enquanto sem substituição, então. Pra gente sentir o time, tá? Tem um CR7-99 aqui pra dar alegria pro povo brasileiro, mas já perdeu aqui na... pro Marquinhos. Mano, sabe o que vai acontecer? Eu vou perder com esse time já na primeira partida, né? Tá com cara, mano. É sempre assim, quando eu faço um time muito histórico, muito top, dá ruim. Tem que fechar, tem que fechar. Ó, o Rubem Dias tá destruindo o Mbappé por enquanto.
lá no meio, pô. Ah, jogadaça. Olé, pênalti, pô. Derrubou o CR7. Não, vamos botar o pai pra bater, pô. Tá de sacanagem. Não, botei o Werner assim, que dá pra mudar ainda? Ah, não dá pra... Dá pra mudar. Mano, meio lento esse negócio. Você vai perdendo pra ir pra baixo e não muda. Não. Ah, zica, mano, do pênalti. Não é possível. Vamos. O cara esqueceu de jogar. Aí eu faço o gol. Desculpa. 1-0. Boa. O Cris ganha na cabeça, hein? Ai, mano, o cruzamento foi ruim. Foi péssimo, né? O cara tá com a BG Pelé também. O cara tá com o time bom pra caramba, tá? Não se enganem. Eu tô com 195. Ele tá com 193 ali. Absurdo também. Boa. Aí. Vamos. Golaço. 2-0. Ah, correu. Correu. Mas que vai aguentar o CR7? Não deu a zica do primeiro jogo com esse time, mas nem acredito. Rapaz, eu acho que a Donnie mexeu no draft e meteu só carta pelona. Só tá vindo um time nervoso. Bora pro jogo. O cara já veio com jogada bugadinha, mano. Tentando fazer um gol ali do estilo jogada bugadinha forte. Mas não deu certo pra ele. Aí tem que se mexer, time. Boa. Olha lá, ó. Boa bola. Será que pega? Pegou. Ai, Lewandowski não conseguiu. Mano, essa bola passou, é perigosa, hein. O cara controlou a bola como... Manda o figurino. Quase. Bora, Werner. Vai, Lewandowski. Tentou, né? O Rudiger tirou bem. Mano, não dá pra... Eu não queria que o cara encostasse na bola. Ele simplesmente vai na bola, velho. Automático. Faz o gol. Ai, não entrou. Bora, Lewandowski. Se mexe aí. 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 Golaço. 1-0. Que time, amigos. Boa jogada. Lewandowski pegou o goleiro. Bateu fraco, né, mano? E agora a gente tem o CR7 e o Lewandowski pra tentar essa cabeçada aqui. Que defesaça. Ah, cruzou mal. Cruzou mal demais. Agora a gente vai tomar. A zaga tava abertinha. Zaga abertinha. Perdemos gol de cabeça. Cobramos escanteio mal no segundo. Quem não faz, leva. O som tá jogando bem, pô. O som tá jogando muito. Aí o Carlos Alberto não deixou, não. Passei errado. Ai, deu sorte, mano. Olha o som de novo. Marcação veio. Boa bola. Faz o gol. Vamos, Lewandowski. Que é isso, pô. 2-1. Boa jogada. Rashford. 3-1. Vambora, família. Vamos pro segundo tempo. Vamos fazer algumas alterações aqui, hein. Ó. Na verdade, só uma, hein. Vamos botar o Abdi Pelé aqui pra ver o que rola. O Abdi Pelé aqui na meiuca. Ó, Abdi Pelé. Rashford. Vamos. 4-1. 4-1. A gente teve que trocar passe pra caramba, manos. Pra quebrar essa defesa dele, correu. Correu, meu Deus do céu. Correu. Tudo bem. Ih, rapá. CR7, Tots na frente. Ó, e tá valendo, hein. Opa, girou bem. Faz o gol. Ai, que defesa, mano. Bora, CR7, faz essa pra gente. Vai, pula e faz. Gol dele. Cristiano. Boa jogada. Ai, escanteio. Vai, Cris, faz mais um. Não conseguiu. E agora, hein? Que contra-ataque na trave. Que contra-ataque, mano. Levamos sorte que a bola foi na trave. Boa jogada. Ai, que cruzamento foi esse, Lewandowski. Mano, era pra fazer o gol, hein. Lewandowski quebrou a gente nessa. Agora, hein.
Ai, na hora do chute. Calma, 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 leva. Protegeu. Tá impedido? Não acredito, mais um gol perdido, pô. Lewandowski pra correr. Vai, Rashford. Golaço! Agora entrou. Pega lá, meu goleiro. Mano, perigou, hein? Perigou, hein? Golaço. Rapidinho. 2-1. Tá impedido? Foi gol. Comemoração estranha, pô. Demorou 3 anos. A gente deu um passe errado, tomando um gol. Boa! Pegou! Bora, Cris. Faz mais um, vai. Vai ficar tranquilo de novo. Vai, Cris. Vai brigar. Vai brigar, Cris. Vai brigar, mano. 3-1. Que isso? Oxe, zaga. Não. A zaga abriu toda, mano. 3-2. Que jogo doido, velho. A gente constrói a vantagem, ele vai lá e diminui. Vai, leva. Vai, Cris. 4-2. 4-2. De novo na frente. De novo na frente. Vamos ver se ele vai conseguir já diminuir rapidinho, mano. Boa jogada. Boa bola. Olha o Rashford. 5-2, mano. O time foi. O time correu. Segundo tempo entramos voando e ele correu também. Beleza, estamos na última partida. Vamos lá, hein. Pegar o time agora que tem o Vini Júnior ali, o Militão, o Tots, um time bom. Bora lá, começou com ele dessa vez. Começou com o time adversário. Vamos tomar, hein. Vamos tomar, hein. Começamos daquele jeito, que beleza. 1-0, Vini Júnior. E ele fez substituição. Escanteio, vai, vai, meu goleiro. Boa. Calma que tem jogo, rapaziada. Tem muito jogo pela frente. Tem que ganhar aí. Faz o cruzamento, vai. Faz o gol. Faz o gol. Não pode perder, né, rapaziada? Aí é gol que não pode perder. Pô, esse... Mano, o Salah Tots dele... Não sei Tots, o Salah dele tá jogando muito. Lewandowski. Ah! Tá, mano, que mentira. Segundo lance que era pra ter entrado. Bora, a gente tá conseguindo pressionar bem. Ó, cruzamento pra quem, velho? Pelo amor. Vai, Lewandowski. Ai, meu pai. Para de catar tudo, goleiro. Mano, esse goleiro tá demais, velho. Vai, Cris. Ah, até o escanteio do nosso time tá mandando errado. Boa bola. Oxi, não é falta. Atrapalhou. Atrapalhou demais. Boa jogada. Faz o gol. Ai, mano, não entra, velho. Impossível, velho. Rapaziada, já poderia estar 4-1 sem zoeira. Não tem jeito. Que isso, velho. Vai, Cris. Por que que ele, Cris, meteu um voleio? Ah, velho. Tá de sacanagem. Ô, mano, você tá de sacanagem esse jogo. É aquele tipo de jogo que você tem que... Você tem que, sei lá, mano, fazer o impossível pra marcar gol. Pô, mano. 2-0 de vantagem é muito roubado. Olha lá, falta, o juiz nem marcou. Se eu perder essa bola ali, já era. Dominou de forma estranha o Cristiano, hein. Mano, não dá esse jogo. Não dá, velho, não é pra eu ganhar. Mano, eu mandei fazer o passe pro Lewandowski. Ele deu mais um passo na bola. Botou a bola pra frente mais uma vez sem eu pedir. E tocou nada a ver pro cara ali que tava marcado. Tá estressando, mano. Tá estressando. Vamos pro segundo tempo. Tentar um milagre, hein. Que já vi que o jogo é daqueles que você pode tentar fazer gol de qualquer jeito. A bola não vai, mano. Olha lá. Olha lá. O que que ele fez? Por que que não chutou, mano? Tá de sacanagem. Vocês estão vendo. Jogo roubado, mano. Escanteio, tem que tirar daí. Ai, ai, meu pai do céu. Agora, Cris. Não, faz de cabeça. Mano, não é possível, rapaziada. Quase, mano. Não é possível que a gente não vai conseguir marcar gol nesse cara.
Nossa. É inacreditável. É inacreditável, mano. É inacreditável. Fizemos um. Fizemos um. Finalmente entrou. Parece fácil, né? Parece fácil agora o gol que a gente fez. Mas, mano, você não tem ideia de quanto eu tô lutando pra marcar um gol aqui. Boa bola. Foi falta. Cris. 3x2. Parece que abriu a porteira. 3x2. Vambora. E agora? Vamos tomar? Ah, tomamos. Que beleza, velho. Vamos, vamos. A gente pode conseguir empatar esse jogo, mano. 4x3, vamos ver o que ele vai fazer. Se ele não vai segurar a bola, né? Aí também não dá. É o Cris. Tem que fazer. Vamos! Empatamos, mano. Eu falei, dava pra empatar esse jogo, pô. Na real era pra gente tá vencendo. Sem zoeira. É o último ataque. Escapou. Ai, mano, nem passar ele não conseguiu. A gente vai pra prorrogação, velho. Que doido. Botei de Natália e Mané. E o Cristiano Ronaldo vai ser centralizado. Vamos pro segundo tempo. De Natália entrou agora. Escanteio. Bora lá. Vai, Cris, faz pra gente. Mané pegou o Courtois. Como que pegou? Vai, Cris. Na mão do Courtois. Eu dei quando se sai escanteio assim na mão do goleiro, mano. Bora, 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 bora. Rabi de Pelé. Cris. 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 5x4. Vamos. 5x4. 5x4. Vamos pro segundo tempo de prorrogação. Jogo pegado, mano. Olha o Cris. Pegou o goleiro, mano. O goleiro pegou, velho. Vai, Cris. Faz pra gente. Vai, Cris. Faz pra gente. Não! Como que não entrou? Sai fora, Google. Ah, olha isso. Pra gente tomar o gol, então. Boa, meu goleiro. Pegou de novo. Pega tudo, mano. Robin de Pelé. Ah! Toma! Furamos esse goleiro de novo. Que isso, rapaziada. Virada histórica. Draft histórico. Tudo histórico. Ah, vamos que tem jogo. Vamos que tem jogo. Vai acabar, rapaziada. Pode até marcar um golzinho agora, mano. Pode até marcar. Vai, marca. Marca. Pode acabar a partida. Pode acabar. Pode acabar. Pode acabar. Campeones! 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 Olê, olê, olá. Que isso, mano? Tá maluco? Tá maluco? 195, uma virada histórica, velho. Olha, eu vou falar bem a real pra vocês, hein? Campeão do draft, timaço, absurdo, pica, top. Coisa linda. Coisa linda. Só que, mano, olha só. A gente amassou o cara, mano. Vocês não têm ideia. O que o goleiro dele fez de defesa difícil. Ele jogou bem também. Beleza. Mas, sem zoeira, a gente poderia ter marcado mais que 6 gols. Poderia ter feito uns 8 tranquilo. Que, assim, no começo da partida, mesmo que a gente não conseguia marcar no primeiro tempo, eu tava fuzilando, mano. E meus jogadores não conseguiam marcar o gol. Tipo, dava pra ver claramente que não era pra sair gol do meu time. No segundo tempo, a gente conseguiu furar a retranca e aí foi. Toma. Manos, que draft incrível, velho. Na moral, manos. Draft coisa de maluco isso aqui, hein? Ó. Que coisa linda, 4 vitórias, 2x0, 4x1, 5x2, 6x5. E, mano, com um time histórico do canal. Draft histórico. Eu acho que eu nem consegui 195 no FIFA passado, tá? Se eu conseguir, vocês me corrijam aí. E assim terminamos mais um vídeo, dessa vez muito felizes. É isso, rapaziada. Tamo junto e até mais.